Puta! Ela tá correndo! Não deixa ela fugir! Agora a gente atravessa esse posto de controle. Aí, Dina. Me dá a mão. Aí, aquele prédio redondo. Parece a estação de TV do seu mapa. Parece. Bora. Não sei como ia ter conseguido isso tudo sem você. Olha só você. Ai, merda! Que porra foi essa? Foi pra uma armadilha. Uma o quê? Armadilhas explosivas. Toma cuidado onde pisa.
Onde você vai? Só um segundo. Tem lobos? Não vejo nenhum, mas não dá pra saber. Acho que a gente tá... Ellie? Porra! Eu tô bem! Bora! Eu não quero pensar nisso agora. Quem você acha que é? Ah, puta merda. Foram todos alvejados. Aí, olha. É do... Guerra civil total em Boston. Os vagalumes nunca resistiram a esse ponto. Tá vendo a estação de TV? Uou! Mais corpos. Tommy com certeza veio por aqui. Para! Armadilha. Valeu. Em todo lugar. Deve ser pros infectados. Mesmo assim, um passo em falso. É, bora tomar cuidado. Eles cobriram mesmo a... Não deve passar muita gente aqui com tudo isso. Pelo menos isso. Vai servir. É, já vi o Joel fazer isso. Ali é a estação de TV. Merda. Fica aí embaixo. Tem armadilhas na escada. Dá pra detonar? Não aqui. Ah!
merda. Fica aí embaixo. Tem armadilhas na escada. Dá pra detonar? Não aqui. A gente não tá sendo lá muito sutil. Talvez a Lia venha até nós. É. Ou talvez estejam esperando como emboscada. Ah, eu preciso entrar lá. Porra. Ai, brutal. Foi o Tom? Bora entrar logo. Isso não foi mesmo, Tommy. Quem fez essa porra? Não sei lá. Mas é um recado. Acabou de acontecer. Acha que ainda tá aqui? Espero que não. Mas fica de olho aberto. Tem que vasculhar tudo. Eu quero achar a Lia. Só. É isso aí.
Tô puta que a gente não falou com ela. Pois é. Mas ela não machucou o Joe. Teria sido bem pesado fazer ela desembuchar. Ela viajou por um bom pedaço pra torturar ele. Tem que ficar de olho. Se abaixa. Acho que eu vi alguém. Olha ali! Vem lá! Põe ela no chão! Ainda pode ter cicatrizes na área. Se cuidem. Como a gente vai sair daqui? Alguém vai pro rádio e comunica isso já. São elas! Vem aqui! Elas se agacharam lá!
Quem vai pro rádio comunica isso já. Comigo? O que você tá fazendo? Vou soltar ele. Bora ver se a área tá limpa antes. Não vou deixar eles pendurados. Cortar eles vai ajudar no quê? Anda logo. Alguma coisa. Encontrei! Aqui! Acho que vi algo. Achou! Por aqui! Sem bala! Olha aqui! Morri! Você já era, desgraça! Vem comigo. Dá um atalho! Atrás da escrivaninha! Ah!
ouvi alguma coisa. Vou ver. Tá tudo limpo. O que será que foi? Olha, elas ali! Atrás de você! Ali em cima! Olha lá! Tô vendo ele! São elas! Atrás! Achei! Tô vendo elas! Atrás, Laura, da escrivaninha! Põe ela no chão! Acho que tem gente aqui. Caralho! Nina, temos que correr!
Bem na frente! Ah, merda! Beleza. Vai servir por hora. Vamos nessa. Esporas à frente. Máscara. Tá. A gente não pode parar. Tomara que dê pra passar. Quase pegaram a gente. Eu sei. Pegamos alguém! Pegamos alguém!
Aqui! Aqui! Bora sair daqui. Ah, tá bloqueado. Talvez por aqui? Você ouviu do que chamaram a gente? Cicatrizes? Pode ser eles que fizeram todos aqueles murais. Meu Deus! Você já viu coisa parecida com isso? Baiacus têm esporos ácidos. Mas pelo som não parece um baiacu. Seja lá que porra estejam enfrentando, melhor deixar se matarem. Tem outra escada ali. Ok. A gente chega nela. Vai servir. Sai daqui! Sal! Cuidado!
Eu ajudo! Eu ajudo! Porra! Vai, vai! Que se fodam! Te pegaram? Atenção! Não, tô bem. Trópegos. Foram atentos, né? É. De onde saíram esses trópegos de merda? Mas eles são meus. Ele! Atenção! Vai! Que se fodam! Te pegaram? Não, tô bem. Trópegos? Foram assim que chamaram? É. De onde saíram esses trópegos de merda? Porra, não sei. Mas eles são nojo. Cuidado! Me diga. Cacete. Por quanto tempo eles continuaram andando depois do dia do surto? Aí, a luz tá perto. Ah!
Estão indo embora. Quase saindo. Descansar naquele teatro? Parece ótimo pra caralho. Quase lá. Se apoia em mim. Porra. Como você esconde uma coisa dessas? Merda. Tem alguém morando aqui? Se fritou. Consegui. Esse. Espero que você tenha sido melhor soldado que eletricista.
Que isso? Tá bom. Beleza. Nossa. Oh, Joel. Você ia adorar ver um filme aqui. Assustador. Não pode ser. Eu vou tentar adivinhar. Você tá afim de estragar a surpresa? Não sei. É um dinossauro? Não adianta, eu não vou contar. Ah, tá legal. É um elefante? Ah. É um conversível? Você não vai adivinhar. Cuidado onde pisa. Beleza. Opa. Ah! Você tá nadando bem melhor. Lembra disso. Não é só ficar batendo. Você tem que... Empurrar a água com os braços... Blá, blá, blá. Bom saber que você presta atenção. Ellie, vem cá. Olha isso. Tá vendo? Onde? Ali do outro lado. É. Tô vendo. É.